nela também. Ei, que lindas. Lindas, olha para aqui. Agora é que vou tirar a fotografia. Está filmado, eu vou tirar a fotografia. Estamos em momentos de festa, devemos esquecer os momentos de guerra. Honremos, sobretudo, a paz do nosso reino, a paz de Portugal, que começa este torneio. Faltavam esses dois.
preparado, a lista mostra! Declarar diante do meu povo e vassalos o grande amor e afeto que tenho por minha mulher, Dona Isabel, e reforçar o vosso dote, oferecendo-vos, Senhora, algumas terras e castelos que são de minha pertença. Assim vos faço merecer dos castelos da Feira, que é na terra de Santa Maria, de Vila... Podia ter entrado alguém com ela. Para trás, porque leva a vaca.